Va hacia Cuero, se viene Cuero, remata el arco, muy bueno, golazo. ¡Gol! De Olimpo de Bahía Blanca, de Mauricio Cuero, del Garrincha de Tumaco. Bahía se revitaliza en la era del Cuero con los golazos de este win colombiano que hace delirar a los corazones aurinegros. Puso el 2-0 al minuto 46 de juego del primer tiempo. Redimido Mauricio Cuero, decíamos, y para hacernos quedar mal, que hacía una bien y tres mal. Bueno, esta vale por todas las anteriores. Karim Benzema tocou, James Rodrigues, que golaço, que gol é esse? Gol! E uma pintura de James Rodrigues! Antes do gol, não tinha uma posição privilegiada para fazer o movimento que fez com o corpo, sem deixar a bola cair. Fantástico, James Rodrigues, um espetáculo de gol! Real Madrid 2, Granada 0, James Rodrigues, Paulo Calçade. É, os movimentos são lindos, né? A bola que sai da lateral para o Benzema, mais uma bola do Benzema, né? O Benzema não marcou, mas contribuiu para os dois gols. E aí cai no pé do James, e isso ele sabe fazer muito bem.